na hora da previsão do tempo. É quinta-feira e a previsão aqui para Três Lagoas ainda continua marcando chuva, gente. Hoje a máxima aqui é de 36 graus e pode chover no período da tarde e da noite. E essa semana foi assim, né? De manhã o céu aberto, entre algumas nuvens, e no período da tarde, ali depois do almoço, o tempo já começa a mudar. Porém, o calor não ameniza, né? E a próxima informação é que o tempo continua assim até a semana que vem, tá bom? Tá preparado aí para acompanhar esse tempo meio doido? Pois é, o calor com previsão de chuva rápida no período da tarde e da noite. E sexta-feira? Como que vão ficar as temperaturas para Três Lagoas e região? Vamos ver? Bom, Três Lagoas, nossa cidade aqui, capital da celulose, tem a máxima de 35 graus, Brasilândia também 35 graus e Água Clara 33 graus. Lembrando que todas essas cidades podem chover no período da tarde. Em Aparecida do Taboado, vamos ver como que fica o tempo por lá. Máxima em Aparecida, meu diretor, Aparecida do Taboado, máxima 34 graus. Em Paranaíba, 35, Inocência, 33 graus. Já sabe, né? Vale lembrar para levar o guarda-chuva aí, porque volta e meia de manhã ou à tarde tem previsão de chuva. Israel, é com você.